dormir. A saudade de você visitar frequente, que nem a sua tia chata que irritava a gente. Saudade da gente. Tirando isso, do resto até que eu tô dando conta. A Julinha tá banguela e o Pedro só apronta. O que faltava do carro eu já quitei a conta. Só na página.